Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo agora do nosso curso de eletricidade para iniciantes. Antes de iniciar o vídeo, eu gostaria de informar, dar uma dica para vocês que estão terminando o curso superior, que estão terminando o curso técnico ou que já tem curso técnico, já tem curso superior e está naquele momento em que surge aquele questionamento. Poxa, o que que eu devo fazer para entrar no mercado de trabalho? Eu terminei meu curso de engenharia, eu terminei meu curso técnico. Estou procurando emprego há um tempão, o mercado não está legal, não estou conseguindo entrar no mercado de trabalho. O que que está acontecendo? O que que eu devo fazer? Resposta: o curso superior ou o curso técnico, ele não pode ser responsabilizado pelas diferenças que existem entre aquilo que o mercado quer e aquilo que você tem para oferecer. E por quê? Porque leva muito tempo para um curso técnico oficializado, registrado no Ministério da Educação, ou para um curso de engenharia, atualizar os seus currículos. Tem um delay de tempo muito grande e o mercado ele é muito rápido com relação à atualização dos conhecimentos necessários para que você venha a trabalhar, principalmente na área de manutenção industrial. Quando eu falo manutenção industrial, eu estou me referindo ao mercado de offshore, ao mercado industrial de uma forma geral. São as indústrias de cosméticos, as indústrias de alimentos, as indústrias de remédios, a indústria farmacêutica, principalmente, que é uma indústria que emprega bastante, indústria automobilística, enfim, indústria de uma forma geral. E aqui na Lader nós temos o cuidado de pesquisar justamente aqueles cursos que são necessários para que você possa, no mínimo, conseguir passar numa entrevista para fazer um estágio. E esses cursos são controladores lógicos programáveis, instrumentação e controle e inversores de frequência. São os três cursos que nós estamos oferecendo e que vão servir, vão ser de grande importância na hora de você passar numa entrevista de emprego. Por isso, eu aconselho a vocês fazerem esse tipo de especialização. Vai ser de grande importância, vai ser um grande diferencial na hora de procurar um emprego. E para quem tiver interesse em fazer, na descrição desse vídeo tem todas as informações necessárias para que você possa fazer a aquisição desses cursos. Tranquilo, pessoal? Eu vou parar o meu comercial por aqui e vamos ao vídeo. Então, hoje nós vamos falar sobre transformadores, as aplicações, os princípios físicos de funcionamento dos transformadores. Nós vamos começar com essa figura que vocês estão vendo e vamos falar sobre o efeito do campo magnético no princípio de funcionamento desses transformadores. Então vocês podem dar uma olhada, vocês podem estar olhando a figura que eu estou apresentando aí. E nós vamos ter um núcleo. Esse núcleo é um núcleo de material metálico, um núcleo de ferro, só que é um núcleo fatiado, ele é totalmente fatiado por conta de que essas lâminas que estão compondo esse núcleo, elas são isoladas uma das outras para que não haja a corrente parasita. Se fosse um núcleo de ferro maciço, o que iria acontecer é que a corrente gerada pela variação do campo magnético iria atravessar o nosso núcleo, né? E atravessando o núcleo, o que que ia acontecer? Você teria aquecimento. Isso ocorre muito. Aquecimento elétrico em transformadores decorrente de curto-circuito interno entre as lâminas que compõem o núcleo do transformador. E elas recebem um material isolante, então esse material é utilizado justamente para que não haja essa corrente, que é chamada de corrente de Foucault ou corrente parasita. Então, no exemplo que nós temos, você tem um núcleo envolvido por várias espiras, né? Você tem primário e secundário. Então, essas espiras, elas é que vão definir a quantidade de tensão entre primário e secundário. O que acontece aqui é o seguinte. Nós vamos ter uma quantidade X de espiras aqui no primário e uma outra quantidade de espiras no secundário. Nós temos uma relação, uma equação que vai definir o seguinte: a tensão no primário dividida pela tensão no secundário vai ser igual ao número de espiras do primário dividido pelo número de espiras no secundário. Com isso, você consegue qualquer tipo de tensão no secundário mediante essa relação de espiras. Na hora de enrolar o transformador, você vai definir: olha, eu quero que tenha uma relação de espiras de 100 para 1, de 10 para 1, de 50 para 1, dependendo da quantidade de tensão que você vai querer
que aconteça lá no seu secundário. E por que que isso acontece? O transformador, ele só é aplicado em sistemas de corrente alternada. Você não vê ninguém aplicando transformador em circuitos de tensão contínua. Justamente por quê? Porque a corrente alternada, ela cria variação de campo magnético. E é essa variação de campo magnético que vai definir para a gente a nossa passagem de energia do primário para o secundário, né? Então aqui nós temos um exemplo prático em que eu aplico 220 volts no primário do transformador e que eu quero saber quem é a tensão no secundário. E eu sei qual é a relação de espiras, eu sei o número de espiras do primário e o número de espiras no secundário. E aí o que que isso vai acarretar? Eu tenho uma relação de 100 para 1 no sentido de espiras, ou 10 para 1, 10 para 1, né? 1.000 dividido por 100, você vai ter 10. E aqui eu tenho 220 volts aplicado ao primário. Que tensão eu vou obter lá no secundário? Os 220 divididos por 10, que é a relação de espiras. Com isso, eu vou conseguir definir qualquer tipo de tensão que eu queira, desde que eu diga quantas espiras eu vou ter no secundário em relação ao primário. À medida que eu reduzo a quantidade de espiras no secundário, eu vou reduzir também a quantidade de tensão, porque eu vou ter uma quantidade menor de espiras para captar a energia que está sendo transmitida pela variação do campo magnético, porque é justamente variação de campo magnético que vai definir para mim o quê? A energia que vai chegar lá no secundário. Se eu tiver uma quantidade muito grande de espiras no secundário em relação ao primário, aí sim, eu vou ter um transformador elevador de tensão. Por quê? Porque a quantidade maior de espiras vai captar mais energia e vai transformar e vai colocar aquela tensão num valor mais elevado. De contrapartida, se eu aumento a tensão, eu reduzo a corrente. Porque o que eu transmito do primário para o secundário, através da variação de campo magnético, é potência elétrica. Então, se a tensão aumenta, consequentemente a corrente vai reduzir e vice-versa. Então, isso significa que se eu tenho uma tensão 10 vezes menor, eu vou aumentar a minha capacidade de fornecimento de corrente. Vou botar uma corrente 10 vezes maior. E isso acontece ao longo do nosso sistema de transmissão de energia elétrica, tá? Porque em vários momentos a gente precisa elevar a tensão e abaixar o valor da tensão para que a gente para que não haja perdas ao longo do sistema de transmissão de energia. Normalmente eu transmito a minha energia em alta tensão para que não ocorra queda de tensão na fiação. E quando chega mais próximo das subestações, eu vou abaixando esse valor de tensão até chegar no consumidor final. Aqui nós temos um exemplo de uma senoide, né, que sendo aplicada, e essa senoide ela está variando, logicamente, no tempo, o nível de tensão aplicado ao primário do nosso transformador. No caso aí, eu tenho só uma bobina. Mas imagina que eu tivesse do lado ali uma outra bobina captando aquela variação de campo magnético, né? Observa que só ocorre variação de campo magnético porque está ocorrendo uma variação na amplitude da tensão elétrica aplicada. Essa variação de campo magnético, ela vai se propagar ao longo do núcleo do transformador e quando você encontra o secundário, é claro que vai haver uma absorção de energia transmitida pelo secundário e a tensão vai ser tão maior quanto maior for o número de espiras. Então, vou mostrar aqui esse outro exemplo em que eu estou medindo a tensão no secundário do transformador. Estou aplicando uma senoide na entrada e essa senoide está gerando uma variação de campo e essa variação de campo vai gerar então tensão no secundário. Nós temos vários exemplos de aplicação de transformadores. Nós temos transformadores que utilizam núcleo de ferro, que você pode fazer fatiar esse núcleo em lâminas isoladas, é claro, uma das outras. Isso também acontece nos motores elétricos. O núcleo de um motor, né, o rotor do motor, se você observar o estator do motor, ele é todo fatiado justamente para que não haja acha as correntes parasitas, chamadas de corrente de Foucault, que são correntes geradas pela própria variação do campo magnético. Se ela encontrar um núcleo maciço, ela vai querer atravessar esse núcleo e vai provocar o quê? Vai provocar o aquecimento do núcleo e perda de energia. Por isso,
que não é comum a gente trabalhar com aquela laminação do núcleo. Ele vai conduzir o campo sem provocar o surgimento da corrente. A corrente elétrica, as correntes parasitas vão encontrar uma alta resistência por conta do isolamento de uma lâmina em relação à outra. Agora, nós também temos os núcleos de ferrites, né, o transformador que utiliza núcleo toroidal de ferrite, que com isso você consegue aumentar o grau de rendimento desse transformador. Você vai poder trabalhar com tamanhos bem mais reduzidos, né? E com campos magnéticos sendo melhor aproveitados através do núcleo de ferrite. Então, quando você tem, por exemplo, essas fontes de alimentação dos equipamentos mais modernos, nas televisões, nos computadores, tem alguns dispositivos, por exemplo, computador que usa fonte chaveada, sempre vai utilizar esse tipo de transformador que utiliza o núcleo toroidal. E a gente tem, por exemplo, aqui, essa aqui é a fonte de alimentação de um aparelho de TV moderno, uma televisão, um projeto bem moderno, que trabalha com um transformador bem menor, bem reduzido, que usa o núcleo de ferrite, que é um material muito mais adequado. Você aí não precisa fazer o fatiamento do núcleo, porque ele está em forma toroidal e é de um outro material, é do ferrite. E isso aí é muito aplicado hoje para redução de espaço físico. Você consegue fazer com que haja uma transmissão de potência elétrica com um transformador sem ocupar um espaço físico muito grande. Então, esse aí é o transformador mais antigo e mais usado também, né? A gente utiliza ainda muito esse tipo de transformador, a cara dele, e nos nossos circuitos eletrônicos, nas nossas fontes de alimentação. E ele é bastante utilizado, mas com certeza os que utilizam núcleo de ferrite, eles vão apresentar um melhor rendimento. Agora vamos falar um pouco sobre os transformadores elevadores de tensão. No sistema de transmissão de energia elétrica a longa distância, você vai usar muito os transformadores elevadores de tensão e os transformadores abaixadores de tensão. O princípio da transmissão da energia é o mesmo. Você converte variação de campo magnético em corrente elétrica e variação de corrente elétrica em variação de campo magnético. Você vai encontrar tanto os transformadores abaixadores de tensão como os transformadores elevadores de tensão. Então, nós vamos ver aqui também um transformador de alta potência utilizado numa subestação que está recebendo a energia em tensão muito elevada e vai reduzir essa energia para poder transmitir para o uso doméstico. Então, gente, a aplicação de transformadores é algo extremamente diversificada no nosso sistema, tá certo? Eu vou ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, tenham entendido a explicação do vídeo, né? E um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.